do YouTube, estamos aqui a mais um vídeo para jogar Fart Sounds, um jogo de peido. Vamos lá. É muito engraçado. E muito. Vamos jogar primeiro esse aqui, que é o de peido muito forte. esse de peido. Dá pra ver. Eu gostei desse aqui. Moto ligando. Aqui é uma bicicleta. Aqui é uma pessoa gritando, parece. Aqui é o dinheiro. Peraí, aqui. Ele parece uma moto. E ele fica tacando a gente. Deu. Agora vamos Pro segundo. esse segundo não, esse aqui. Não vou gravar todos, tá? Senão o vídeo vai ficar muito longo. O vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com Um animal. brincadeira, com um animal em cima, com pedra moída, macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também. Falamos isso, tá, galera? Só que olha como vai ficar nossas vozes. O vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal, com um animal em cima, com pedra moída, macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também. Aqui, ó, só... Oi. O vídeo vai ficar muito Coloca o último. Oi, Não, vou mostrar todos. o vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí engraçado. nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal, brincadeira, com um animal em Parece um cima, irmão, dois irmãos falando. com pedra moída, macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também. É muito engraçado isso. Tá, vamos aqui no robô. Oi. Acho que é um robô. O vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal, com um animal em cima, com pedra moída, macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também. O vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal, brincadeira, com um animal em cima, com pedra moída, macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também.
Oi, o vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal. Com um animal em cima, com pedra moída, macarrão e queijo. O cara eu fala vou comer. mais lento. Eu também. Aqui o cara fala muito rápido, olha. É nesse, né? Oi, o vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal. Com um animal em cima, com pedra moída, macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também. Eles falaram muito rápido só para o vídeo não ficar muito grande, né? Oi. O vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal. Com um animal em cima. Não entendi nada. Com pedra moída, Não sei o que é isso. macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também. O vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal. Você também tá falando rápido demais. Já era. Com pedra moída, É o mesmo? macarrão e queijo. Eu vou Um comer. pouquinho mais rápido esse. Esse aqui. O vídeo vai ficar muito longo, tá? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal. Com um animal em cima, com pedra moída, macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também. Que comida gostosa, né? Daí nós vamos fazer uma espécie de vídeo com um animal. Com um animal em cima, com pedra moída, macarrão e queijo. Eu vou comer. Eu também. Isso aí é uma aranha. Não sei se era uma aranha. Aqui é ao contrário, rapaz. Gente, eu acabo. Os níveis do CEP chamam essa função e a terra, o mundo do Maxamos de Eu não entendi voar. nada. Fala de volta, eu não entendi nadinha. Você tá falando inglês? Eu acho. Deixa eu ouvir. Desculpa, mas eu não entendo inglês. Para de falar, cara. Já vi mais assim. Por que tu vai dar um susto em mim, cara? Pra galera toda, deixar o like. Se inscrever no canal. Também. Eu também. Eu tô bem. Tô bem. Eu também. Vamos achar mais um bom. Legal. É só esses aqui mesmo, porque os outros são meio chatinhos. Só vou tocar um pianinho aí pra acabar o vídeo. O vídeo ficou meio quadrado, né? Meio grandão. Mas deixa. Peido. O cara vai tocando piano e vai pegando pra parecer que é o piano. Tá. Agora acabou.
esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, deixe seu like e compartilhe esse vídeo.